Ai, galera, assim, cara, eu torço muito para a Microsoft entrar nos seus dias de glória novamente, né? Os dias dourados lá do Xbox 360, que foi quando ela realmente brilhou, né? Cresceu muito, pá, mano. O salto do Xbox clássico pro 360, assim, foi maravilhoso, tanto para ela quanto principalmente, eu diria, para nós gamers, né? A concorrência dela com o PlayStation, ali eu acho que nunca teve tão acirrado, cara. O Xbox 360, assim, ó, vendendo horrores, lançando exclusivos a rodo, mano. Na moral, aquela geração, a sétima geração do 360 pra Microsoft, pra nós gamers, foi maravilhosa. Foi maravilhosa. Aí veio a Xbox One. Foi uma geração que começou bem ruim, né? Com a antiga administração antes do Phil Spencer, realmente foi um desastre ali. Eles erraram a mão no começo do Xbox One, a proposta dele de ser all in one, né? Por isso que chama Xbox One, é tudo em um. Era uma central multimídia e tal. Eles perderam o foco de games, o que não foi legal. E aí, depois de algum tempinho, mudou a diretoria ali, né? As presidências e tal. Veio o Phil Spencer e ali esse cara, mano, o Phil Spencer é um cara que a gente tem que agradecer muito na indústria, né? Ele mudou a perspectiva da indústria. Ele trouxe aí uma nova visão para a Microsoft, muito mais atualizada, olhando, visando realmente o futuro. E ele acertou muito a mão no meio barra final ali já da oitava geração com Xbox One, trazendo Game Pass, Xbox Game Pass Ultimate, PC Game Pass, entrelaçando tudo. Mano, eu imagino se o Phil Spencer tivesse na direção da Microsoft Gaming ali, Xbox, desde o começo. Cara, a Microsoft tinha em mãos, feito, já era dela, um sistema mobile, cara. Ela tinha o Windows Phone, você tá ligado? Coisa que foi muito mal aproveitado. E hoje eu imagino se fosse tudo interligado, cara. A Microsoft já tem um sistema de PC, que é o Windows, já tem o um sistema de console, que é o Xbox, poderosíssimo, Series X aí, um console de entrada mais barato, que é o Series S, e ainda assim muito poderoso, conseguindo andar lado a lado ali nas tecnologias atuais. Imagina se ela tivesse um mobile com Windows Phone, tudo casando em nuvem, mano, ia ser lindo. Infelizmente, não foi bem essa história, e agora nós estamos entrando em um outro momento um pouco delicado para a empresa. Realmente, 2023 está um pesadelo para a empresa, cara. Como eu já falei em um dos vídeos de hoje, esse lançamento do Redfall era um dos mais importantes dos últimos anos, eu diria, tá? Porque a Microsoft passou por um 2022 ali horrível em termos de lançamento, né? Jogos que são dela e que fazem vender o sistema, vender o serviço, né? E a importância do System Seller. O que que são System Seller? Já falei disso também algumas vezes no canal, vocês já sabem, mas todo vídeo chega gente nova que não sabe muito bem dessas nomenclaturas, né? Então, System Seller são jogos que vendem o serviço, vendem o console. Sony tem um monte, a Nintendo tem um monte, a Nintendo vive só, né? A grande maioria por parte dos exclusivos dela. Então, o que a Nintendo tem de System Seller, pelo amor de Deus, o Zelda Tears of the Kingdom é um dos maiores System Sellers da história. O que vai vender de Nintendo Switch, graças ao jogo, cara, é um System Seller de ouro. A Sony também tem um monte, vendendo assim PS5 absurdos para jogar o God of War, para jogar o futuro Homem-Aranha, para jogar o Horizon, para jogar God of War, The Last of Us, enfim. Já a Microsoft, ela precisa, mano. Ela tem tudo na mão. Já falei disso. Ela tem um videogame muito bom, ela tem um serviço maravilhoso. Ela é uma empresa que ouve muitos fãs, né? A fanbase do Xbox é realmente uma fanbase muito apaixonada pela empresa, o que não é toda empresa que consegue ter tanta gente assim que realmente gosta da plataforma, então um baita ponto positivo. E o Redfall era um dos jogos mais importantes para ela dar a volta por cima em relação a isso tudo, né? Ah, começo do ano saiu aí o Minecraft Legends, ah, saiu o Hi-Fi Rush, beleza? Mas não são System Sellers, você me entende, cara? A gente tá falando de AAA, a gente tá falando de jogos. Ah, você tá falando que
Minecraft não vende? Não, não é bem isso que eu tô falando, mas vocês entenderam o que eu tô falando, né, no grande modo geral aí, né? Jogos AAAs com a pegada adulta são extremamente importantes, e o Redfall era pra ser o jogo pra dar a volta por cima, sabe? Pra lançar um jogo ali falando, opa, entramos no mercado de 2023 com, mano, chave de ouro ali, abrimos a porta pros próximos lançamentos, a Xbox Game Studio ganhando força de novo no mercado, e o mais importante, a confiança para o Starfield, tá ligado? Com o lançamento do Redfall sendo esse fracasso, a gente fica com os dois pés atrás em relação ao Starfield. Você me entende o que eu quero dizer, mano? O Starfield é, sem sombra de dúvida, o maior jogo dela pra esse ano. E como fica a nossa expectativa pro jogo, a nossa confiança? Como que tá a credibilidade da Microsoft aí, Game Studios, depois de um lançamento tão pífio como foi o Redfall, cara? Não tem como, sabe? O jogo virou piada. O jogo virou piada entre os jogadores e com razão, é muito ruim, cara. Olha só, aqui tem algumas zoeiras com o jogo, realmente a inteligência artificial aí, ó. Tipo, os caras tão sacanagem, mano, ó. Mostrando aqui como o jogo é extremamente raso e mal feito, bugado, tudo mais, mano. O jogo não era pra ter sido lançado e aí já fica aquela coisa. Como será que vai ser Starfield? A credibilidade e a confiança dos jogadores para os próximos jogos da Microsoft tá lá embaixo. E ela não podia fazer isso, mano. O Starfield era para ter dado a volta por cima, entrado de fato no mercado ali de 2023, daquele jeito, estourando com tudo, mas não foi bem o que aconteceu, né, cara? E uma das maiores esperanças da Microsoft pra esse ano, tipo, pra ser um ano super positivo e tal, mano, realmente ali, a ascensão da Xbox no mercado gamer seria a aquisição da Activision Blizzard, mas que a tempestade de 2023 não tá deixando isso acontecer. A Microsoft ainda vai ter que pagar 3 bilhões, vai ter um, mano, ela vai ter que arcar com prejuízo de 3 bilhões de dólares por tentar a aquisição da Activision e que provavelmente, né, se tudo for como está parecendo ser, dando errado, cara. Microsoft ainda vai sair no prejuízo de 3 bilhões, o que daria pra comprar, eu já falei aqui no canal, daria pra comprar uma Sega, mano. Daria prazo quase pra comprar uma Capcom, que é 4 bilhões e pouquinho. Foi o que a Sony investiu na Band, por exemplo. Enfim, cara, perder 3 bilhões assim do dia pra noite e ainda não conseguir fechar a aquisição, que seria super reviravolta aí, agregando uma Activision Blizzard dentro dela. Mano, é a tempestade de 2023. Mas ainda assim, eu tenho muitas expectativas, eu tenho muitas esperanças de que o ano vá terminar bem pra ela. Pelo visto, sendo a saga Hellblade 2, pode ser lançado ainda esse ano. Esse jogo aqui, gente, é junto do Starfield, é também um dos grandes nomes que ela tem aí pro futuro. Assim como o novo Forza também, que vai ser lançado esse ano. E nós estamos no mês 5. Dia 2 de maio de 2023. Ainda falta mais de meio ano para acabar 2023 e até o final do ano ela pode dar a volta por cima. Não começou bem? Não começou bem. Notícias ruins, lançamentos tenebrosos, tipo Redfall, mas ainda dá tempo dela reverter a situação, lançando jogos bons, e é isso que ela precisa. Hellblade 2, segundo informações, pode ser um título desse ano. Starfield é um título para setembro e eles têm que ser bons. Não adianta, eles têm que ser bons. A Microsoft já acertou em tudo, falta os jogos. E vamos ver como vai ser, se a Microsoft vai conseguir sair dessa tempestade e se vai abrir um pôr do sol maravilhosa pra ela. Eu, sinceramente, tô torcendo muito, galera. Então, fica aí um vídeo que ficou um pouquinho mais longo do que a gente já tá acostumado aqui no canal, mas deu pra bater um papo legal com vocês. Demorou? Obrigado a todos e até daqui a pouco em mais um vídeo. Valeu!